A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Santa Isabel era muito amiga de Nossa Senhora e, por isso, costumava visitá-la. Uma tarde, Santa Isabel foi à casa de Nossa Senhora e contou-lhe que em breve nasceria seu filho e que chamaria João Batista. Nossa Senhora então perguntou: Como poderei saber do nascimento dessa criança? E Santa Isabel respondeu: Vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. Santa Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Nossa Senhora viu de longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, aquele que mais tarde batizaria Jesus e seria um dos santos mais importantes do catolicismo. E isso aconteceu no dia 24 de junho. Viva São João! Inscreva-se no canal